Bem-vindo ao Readme. É uma maneira totalmente nova de ler para crianças. A História da Mãe do Mar. Perto do mar havia uma pequena vila. Em vez do habitual burburinho, havia apenas um silêncio sombrio. As mulheres pálidas observavam em silêncio enquanto os frios pescadores retornavam da praia. Como ontem, eles estavam voltando de mãos vazias, assim como no dia anterior. Até os caçadores estavam tristes. Ninguém havia trazido sequer um pequeno peixe. Para os aldeões, era um desastre. Os presentes do mar eram sua dieta diária. Além de peixes, eles costumavam caçar focas, morsas e baleias. Mas essas há muito haviam desaparecido. Era como se o mar de repente se esvaziasse de toda a vida. Ninguém sabia o que fazer. De onde eles poderiam conseguir qualquer alimento? Lá fora, um frio amargo e longo reinava. Os homens sentavam em silêncio consertando suas redes vazias. As mães estavam desamparadas. Com o que fariam sopa quente para seus filhos agora? As crianças também apenas vagavam sem rumo pela vila, com muita fome para brincar. Apenas uma das mães recusou-se a sentar em silêncio e assistir à miséria de todos. Então, ela pegou seu filho pela mão e o levou até o mar. Quando chegaram, ela disse a ele: "Meu filho, vá e pergunte ao mar o que aconteceu. Pergunte onde todos os peixes e focas foram parar." O menino olhou para sua mãe intrigado. Perguntar ao mar? Ele perguntou, confuso. Sua mãe respondeu: "Seu avô e bisavô eram ambos xamãs. Acreditava-se que eles tinham poderes milagrosos e podiam conversar com o mar. Ninguém acredita em xamãs hoje em dia, mas você tem o sangue deles em suas veias. Quem mais poderia conversar com o mar senão você?" O menino observou as ondas rugindo sem dizer uma palavra. O vento forte chicoteava suas bochechas e as salpicava com gotas geladas de água. O menino sequer notou que sua mãe havia se afastado. Mar! Ele chamou com raiva. Mar! Escute-me! O que aconteceu com você? Diga-me como acalmá-lo para que nos dê comida novamente. Por um tempo, nada aconteceu. O mar gelado apenas rugia como de costume. De repente, no entanto, uma onda gigantesca rolou e levou o menino para o mar de uma só vez. A água gelada tirou-lhe o fôlego. Ele queria se libertar, nadar para a superfície, mas no turbilhão ele não tinha ideia de qual caminho era para cima e qual era para baixo. Ele não tinha chance de escapar da força avassaladora do mar irritado. Mas a verdade era que ele realmente tinha sangue xamânico em suas veias. E então, em vez de se afogar sob a onda, o mar o puxou diretamente para o fundo. O menino abriu os olhos. Quando se levantou atordoado, olhou acima de sua cabeça.
Mas a superfície não estava à vista. Como ele voltaria para casa agora? Estava escuro e silencioso aqui nas profundezas, com apenas um tipo de alga verde azulada e fibrosa brilhando com uma luz fraca. Ele não conseguia pensar em nada além de segui-la. Então, ele começou a caminhar. Mas depois de um momento, percebeu que a estranha alga estava ficando cada vez mais espessa. Estava se enroscando em suas pernas e deixando manchas sujas nelas. Então, o menino viu algo estranho. Havia um peixe preso na alga. E um segundo próximo. Eu preciso descobrir de onde essa alga está vindo, ele pensou, e imediatamente se moveu para onde a alga parecia ser mais espessa e mais emaranhada. Imagine sua surpresa quando, depois de um tempo, ele ouviu a voz de uma mulher. Ele seguiu a voz e logo descobriu que a misteriosa alga não era realmente alga. Era cabelo. Longos cabelos verdes azulados pertencentes a uma mulher desconhecida. Ela estava sentada na escuridão no fundo do mar, chorando copiosamente. Seu cabelo rolava para lá e para cá em um grande emaranhado, com não apenas peixes, mas até focas, baleias e outras criaturas presas em seus nós sujos. E eles não conseguiam se soltar. Quem é você? O menino perguntou, surpreso. E por que você está tão chateada? A mulher olhou para cima e fixou seus tristes olhos verdes no menino. Você não sabe quem eu sou? Estou chorando por sua causa também, ela disse. Eu sou a mãe do mar. Olhe para o meu belo cabelo, como está cheio de sujeira. Vocês, pessoas, não cuidaram do mar, e meus belos fios se tornaram um emaranhado sujo. Menino, eu imploro que você me ajude e escove essa sujeira insuportável deles. O menino entendeu imediatamente. Ele olhou ao redor e em um dos fios de cabelo, ele viu de fato um pente de osso que poderia usar. Então, ele o pegou em suas mãos e começou a usá-lo. Ele penteou e penteou e penteou o dia todo e talvez a noite toda. Ele não tinha ideia de quanto tempo havia passado, pois ainda era o mesmo escuro sombrio no fundo do mar. À medida que limpava os fios azuis da sujeira, ele gradualmente restaurava a liberdade dos peixes presos e outras criaturas marinhas. Ele mal podia sentir suas mãos de tanto pentear, quando de repente viu que estava quase terminando. Só agora ele viu a mãe do mar em toda a sua glória. Seu cabelo limpo e brilhante ondulava maravilhosamente, inundando todo o mar com luz e vida. O menino envergonhado curvou-se respeitosamente diante da majestosa mãe do mar. Obrigada por sua ajuda, disse a mãe do mar. Mas peço uma coisa de você. Diga às pessoas para cuidarem bem do mar e não encherem de sujeira e lixo. Caso contrário, todos os peixes serão perdidos novamente. E eles sofrerão de fome. Por favor,
Faça-os prometer respeitar o mar. Com prazer levarei esta mensagem às pessoas, Disse o menino. mas como posso alcançá-las quando estou preso aqui no fundo? A mãe do mar pensou por um momento. Então ela sacudiu a cabeça e um bando de pássaros voou de seu cabelo verde azulado. Em um grande redemoinho, eles cercaram o menino e o levaram até a superfície, até a terra. Completamente molhado, mas vivo, ele caiu de volta na praia fria. Ele imediatamente se levantou, ignorando a fadiga e a dor, e correu rapidamente para a vila para contar aos outros o que havia acontecido com ele. As pessoas não queriam acreditar nele a princípio. No entanto, eles viram um vislumbre de pássaros estranhos grasnando no céu. E quando foram caçar e pescar novamente, todos voltaram com uma grande quantidade. Depois disso, ninguém duvidou de que o menino estava dizendo a verdade. E assim, a vida na vila voltou aos seus velhos caminhos. Mas, desde então, os aldeões deram ao mar o respeito devido e nunca mais ousaram poluí-lo novamente. E quanto aos estranhos novos pássaros que se estabeleceram na margem? Em homenagem à majestosa mãe, eles os chamaram de gaivotas.